Vanessa. Estou vindo. Denise, boa noite. Jacinta, oi, Oi, Jane, oi. meninas, a gente vai fazer outra maquiagem. Já adianto a vocês que se tem fobia de palhaço ou algo assim, não assistam. Mamães não gostam que seus filhos vejam palhaços do mal, não deixem assistir, não assistam. Já estou avisando antes de começar o vídeo, beleza? Ó, vou pegar o restinho da minha tinta pintando, roxinho pintado. Tá frio. Olha, a história do Vinícius tá frio na onde? Não, o quê? Boa noite, Paula. Claro, Vou pegar o pincel de sobrancelha. Cadê a diadema, hein? Pra me botar em você. Fica bem gracinha. pega aqui de lá, assim, tá lá. Ai, ai. Quê? Diadema do mesmo jeito. Não, não. Achei minha tia dele. Ó, vou pegar esse pincelzinho. Coloquei a tinta aqui. E agora vou passar na sobrancelha. O que que você tá falando aí, amor? Te deixar engolida. Por que desse jeito? Porque sobrancelha de homem é muito grossa, muitos fios, porque senão vai mostrar. E a gente precisa tampar. Ah, mas eu quero te ver. Não, você não estava na minha live, não me falou oi. Oi pro Nicolas. Tenho muito medo de palhaço. Então não assista. Eu tenho maquiagem. Eu tenho maquiagem. De quê? Você não viu não o desenho? A Não. charge que fizeram com It dentro do buraco. Aí ficou falando pra mulher, eu tenho maquiagem, bem. Não, meu cabelo! É porque a Mel tava com vizinho, tá? Amor, está tonalizando meus cabelos, porque sabe, né? Meus cabelos são brancos, mas o preto tá começando a nascer. Meu amor, quer pintar meus cabelos? Cadê? Quem tá compartilhando? Gente, meus cabelos naturais são brancos, viu? Preto é porque tá nascendo. Tenho pavor de palhaço, mas vou assistir também, Patrícia. Tem que ser motivo de ninguém sonhar à noite, hein? Pelo amor de Vai Deus. pintar minha orelha também? Você não, vou pintar até sua língua se você não ficar me enchendo o saco. Olha lá, você tá pintando minha areia tudo.
Me desculpe, vou sair. Tem um favor de palhaço que me assista também. Então tá bom, por isso que eu já avisei, para quem tem medo, fobia, já nem assistir. Travou. Edna compartilhando. Que lindo que era uma. Que lindo que era morder as ideias. Vai fazer o Coringa? Não. Pegar um pincelzinho do Wall Fiber. Você tá pensando pro Pai Noel? E vou espalhar essa tinta branca em todo o rosto. A gente vai ter que fazer umas duas ou três camadas até ficar totalmente branco, branco, branco. Senhora, Sabia que modelo não reclama? eu sou cobaia, não sou modelo. Ganhei. Morrendo de rir. Nossa, essa maquiagem sua vai minha tinta branca tudo. Partiu, pô. Mas passa o talco. Maisena. Maisena. Enruga bem o rosto. Não desenruga. Para quê? Pra mim ver se as linhas de expressão certas depois. Para quê? Pergunta demais, pessoa. Cobaia, morri. Vai ser palhaço normal ou palhaço do mal? Palhaço do mal, faz cara feia. Não sei se pincel é ruim. Espeto. Tem como se arrepender? Não. Volto. Lembra quando você passou a tinta preta dentro do meu nariz, amor? Que é só ver meu nariz e a boca. Quem tem agonia no nariz é o C, né? Eu não gosto de ser na boca. Eu vou pegar um pincel e meter no seu nariz. Camila, não assiste. Por isso que eu já avisei no início da live, meninas. Pra quem tem fobia, já não assistir, porque dá medo. Nem eu não gosto. Vou fazer porque tem muita gente me pedindo no privado. Mano do céu. Ai meu Deus, tá, vai eu ver esse palhaço se não dormir, pelo amor de Deus. Voltou. Curiosa pra ver o resultado, Sarita. Travou é só o meu. Boa noite, Jesus te ama. Amém. Nós todos. Nossa, esse pincel é ruim. Troca de pincel. Não, é esse que vai dar o efeito que eu quero. Nossa, esse pincel é esperto demais. Que homem reclama tanto? Não, esse pincel é ruim. Tá bom.
pegar esse pincel, passar o tempo todo no seu rosto, você vai ver, tanto que ele é bom. Pinica. Oxa! Oxa! Você não catou os batons ali, né, Zé? Tá lendo os comentários pra mim? Fechou. Que curiosa, mas estou. A Natchelle. Com medo, Natchelle? Tá, ele e a Sara dormindo. Bu! Mudou meu signo de modo. Bu! Calma. Deixa eu pegar a paleta ali. Peguei uma foto do filme, do palhaço, vou reproduzir através da foto do filme que eu peguei. No filme tem várias etapas. Tem ele que tá, tem uma vez que tá molhado, tem outro que ele tá, como se diz, tá rindo, tem outro que ele tá sério. Eu escolhi uma foto e vou fazer através da que eu escolhi. Ok? Amor, você tá levantando sua testa, né? Peguei uma sombra marrom e um pincelzinho de sobrancelha. E vou desenhar a testa, a sobrancelha dele. Beijos, Mariana e Dudu. Amor, não levanta essa testa sua de novo. Sou bem, 50 anos. Lugar. Olá, pequeno. De bem, só te bato. Sarita, deixa eu ver a sua pintura. Eu vou dormir, sono batendo. Nem vou ver o final do Vinícius. Ih, vai ver a minha também só amanhã. Eu vou ser mal. Vira pra cá, por favor.
Tomara que eles nem acordem. Ah, eu vi também viu de caveira, a Sara também. Agora de palhaço não, palhaço é mais sério. Palhaço é meio feio. Faz isso não, tava com um boy. Vou postar a foto agorinha. Eu vou fazer algumas linhas de expressão também. Ele tem bastante linhas de expressão. Pegar um pincelzinho assim, ó, bem fininho. Manda um beijo pro meu filho, Juninho. Beijo, Juninho. E vou sujar no marronzinho. E vou fazer já algumas linhas de expressão aqui. Isso não tá indo. Catalão Goiás, beijos. Mó, dormiu? Nossa senhora, sou doidinha que esse homem dorme durante a maquiagem, só pra me aprontar com ele. Queria terminar de assistir, mas meu bebê de 7 meses está acordado ainda. Vou tentar fazer ele dormir. Não deixa assistir, não, porque é meio feio para nenéns. Para crianças. Gente, a maquiagem que eu fiz ontem no Vinícius, né? O tio dele chamou ele no WhatsApp hoje e falou assim: pelo amor de Deus, o que é isso? Que faca é essa? Assustei depois que sua tia veio falar pra mim que era maquiagem. Sombra preta e um pincelzinho de esfumar. Oi, Júlia. Olha pra cima. Tinta. Isso aqui é uma tinta em pasta preta. Não peguei desde o começo. Vou deixar salvo.
A sombra dele não é certinha, é bem borrada. Não abre não, mano. Acho que é seu olho, fecha. Fecha? Fecha, Tá cacete. fechado. Tá nada, eu tô vendo que tá aberto. Mas eu também. Tá cheio de Lá pros gracinha, status. né? Cheio É, de gracinha. meu Insta. É lá pros status do Insta. Manda beijo pra minha filha. Subiu, ó, tá vendo? Você não deixou eu ler o negócio. Olha aí. Agora vai olhar também, vai ler tudo. Gente, já eu assustei ela lá. Ana Luísa, beijo, cachorro. Sombra preta. Olha pra cima. Agora é abrindo o olho e olhando pra cima, amor. Obrigada. Ai, credo, ai que medo. Ana nem fez a parte feia ainda. Uma esfumada na sobrancelha. Karine, oi, beijo. Tchau, se não dormir, eu Eu não tenho nada com isso, tá aí até no título, coloquei até no título, já para a pessoa assistir consciente. Agora eu vou voltar com a tinta branca. Eu vou passar no meio aqui das linhas de expressões que eu fiz. Porque isso vai fazer da profundidade. Porque o branco vai clarear ao redor de onde a gente fez o fundinho das linhas de expressão. Que é isso que você está fazendo? Eu estou fazendo o iti.
Vou me parar de olhar de nada. É porque tá lendo o celular. Para de olhar de um lado. Tá dando medo. Bom, por que você não vai lá na praça, Dorinha? Vou levar as cachorras pra passear. O Vinícius vai levar as cachorras pra passear, gente. O povo do pit dog. E o povo da igreja lá da frente? Não tem essa lá? Queria ver o Márcio depois, pede pra ele tirar. O It também tem um pequeno furinho no nariz, no queixo. Pelo que eu estou podendo notar. Então, vou pegar aqui a tinta marronzinha. Vou só dar um triscadinho aqui. Pra dar profundidade. E agora eu venho com a tinta branca. E faço pequeno contorno ao redor. Esfuma e fica parecendo. Vocês tinham que gravar isso. Tá gravando, Natchelle? Aí depois eu baixo. Ela fala, eu acho que é de ir lá na praça. Ah, de ir lá na praça? É mesmo? Já pensou isso? É massa? O povo do pit dog ia correr. E agora vamos ao detalhe do It, que é aquela cicatriz, sei lá, se é um risco, que eu não assisto esse negócio. Eu não sei discernir se é risco, o que que é. Pegar um pincelzinho de batom, tinta vermelha, rostinho pintado. Mexe o braço, por favor. A boca dele não é bem desenhada, é mais retinha. E é mais puxadinha aqui pra baixo, ó. Então a gente vai tipo. Redefinir a boca. Demora quantas horas pra terminar? Mário, tá terminando agora. Esse aqui é fácil. Eu não tive tempo para estudar ele, eu tô olhando a foto agora, por isso demora mais um pouquinho também. Você faz maquiagem normal? Sim! Tem muitas aqui na página.
Tá, você ia ficar linda de batom vermelho, moça. Tá bom, Isabela. Depois eu deixo aqui no. Quando eu termino as lives, eu venho aqui e comento com o meu WhatsApp, meu contato. E tem na página também aqui. Meu endereço, meu WhatsApp. Quem é novo aí, manda coraçãozinho pra gente convidar pra curtir a página depois. Compartilha se estiver gostando. Achei que era o Frank antes do batom. Não, não é o Frank. Vou pegar um pouquinho de tinta preta dela. Aliás, vou pegar a sombra mesmo, preta. E vou dar umas esfumadinhas, porque não é totalmente vermelhão assim a boca dele. Tá parecendo Coringa. É um vermelho fechado pelo lado de fora. Fala para ele parar de fazer. Ai, ai. Ele não tá fazendo cara nenhuma, não, gente. Porque eu marquei linhas de expressão. Você já fez o Coringa ou pretende fazer? Eu fiz numa criança, então eu fiz uma versão mais leve do Coringa. Tá aqui na página publicado. Mas eu quero fazer a Arlequina em mim e fazer o Coringa nele. Só que eu quero o Coringa novo, esse do Esquadrão Suicida. Mas você pode conversar, viu? Que? Mas parece, pelo amor de Deus, para de fazer essa cara para alguma coisa, tá me dando medo. Gente, quem já assistiu esse filme, me tira uma dúvida, porque eu não assisti, eu não assisto filme de terror. Aquele traçado que ele tem no rosto é tinta ou é um corte? Me digam, por favor, que não deu tempo de eu pesquisar a maquiagem antes de eu Tem que fazer. fazer o nariz. É. Então, enquanto vocês me respondam, me respondem, eu vou fazendo o nariz, tá bom? Eu também não assisti esse filme, não deu tempo de eu pesquisar. É tinta? Tem umas pessoas que falam que é corte, outras falam que é Eu acho que é tinta. tinta, porque ele puxa daqui pra lá. É tinta? Nariz dele não é redondinho. É bem reto.
Na foto parece ser corte, eu concordo com você. Pode mais escuro para parecer corte, ficar mais marcado. Pois é, eu ia fazer com a massa e ia fazer realmente um corte, entendeu? Ela fez uma maquiagem antes. Tô maquiada, gente, ó. Tá aqui na página do tutorial da minha caveira mexicana, que eu fiz antes dessa. Vou dar tipo uma sujadinha aqui. Ainda tá mostrando seu nariz? Uhum. Vou ter que passar um pouquinho aqui. Aí, agora tampou. Palhaçada, é um palhaço mesmo. É um palhaço mesmo, acertou, Eduardo. Mas tá aí no título da live, pra quem não quisesse assistir, era só não entrar pra assistir. Justamente. E a live também está sendo feita nesse horário, justamente pra não pegar crianças ao vivo, né? Já são 1h20, então quem não quiser assistir... E é 1h, a gente tem que acordar às 6h30 pra começar a trabalhar amanhã. Dou moral, não. Se tivesse, você estaria dormindo, né? Mariana, faz e me marca pra mim ver. Por que desse lado eu não sou boa pra mexer? Me conta. Miguel, tá vendo? Desse lado eu não sou boa pra mexer dele. Por esse braço é melhor, né? Deixa eu corrigir aí onde eu errei. Eu dormi com maquiagem só pra assustar o povo lá de casa. Ai, ai.
Eduardo entrou para alegrar minha noite. O povo querendo que eu bloqueie. Deixa ela, gente. Ela quer ter um momento de fama dela, hein? Estão pedindo pra bloquear ela? O povo Tadinha, só gente. fala isso porque dá moral. Tadinha, deixa a bichinha. Tá carente, uma hora dessa. Sozinha no Facebook. Vou passar um pouquinho de sombra preta para poder ver se dá uma profundidadezinha bem de leve. Mas se estiver incomodando o pessoal, não vai Não. profundo. Tem uma sombrinha preta, vou passar mais ou menos bem no meio do traço, porque se for. Adorei! Como é que é o nome dele? Jackson Ney. Riohot. Ó, porque se for um corte, a gente não sabe, né? Porque eu não assisti o filme. Mas se for um corte, a gente já vai dar uma profundidade nele. E se não for, também não tem problema. Todo mundo perguntando se você tá maquiada. Tô maquiada, estou de caveira mexicana, ó. Fiz hoje. Ana, na página aqui da Sarita vai ter essa semana inteira meio que artística. Já teve Noiva Cadáver. Qual mais uma? Teve O sereia. Coringa, o Vampiro do Vitor. Sereia. Só que eu tava trazendo mais, era infantil, agora eu vou trazer algumas adultas. Eu trouxe algumas infantil porque era mês das crianças também, né? Então agora eu vou trazer algumas mais fortes. Voltamos! Os dois passeando pra cima. Já pensou, gente? Nós na praça. Maravilha por isso. Quase minha sombra cai. Esse treino não é que vai mexer você, não?
Galinha, a gente lê os comentários, tá? Abre os olhos, amor. Fica com eles abertos, se você conseguir. Pode ler. O Fernando falou que sabia. É, pede ajuda aí quando alguém for te ajudar, vem, aparece com um facão, né, mano? Misericórdia! Top, se vingou, hein? Agora eu pego um pincel mais fino para a gente fazer a pontinha. Assim, as expressões dele com massa, por exemplo, eu tô. Vou pagar o Vinícius para vir aqui dar uma voltinha na minha rua. Ela é muito perigosa. Ai, eu queria ter uma câmera escondida para você para sair na rua. Doido, né? Não, amor, isso é massa. Na hora dessa só dá gente armada na rua. Levar um tiro cada um desse, tá doido. Só se eu for com arma na cintura também, Alguém vendo o It na rua vai lembrar de arma? vai. Não é pasta d'água não, é tudo tinta. Ai, ai, ri muito hoje. Me divirto. Muito. Tô naquela, durmo até o final. Tá Tá terminando terminando. já. Uma coisa escorrendo aqui na minha testa. Ai, a cola, ó. Eu tô transpirando embaixo da cola. Ó. É tinta líquida. Vou pegar um pouquinho de amarelo, que eu dei meu amarelo. Amarelo com vermelho que dá marrom. Não, não faço maquiagem. Não feche essa boca, deixa esse treco secar. Pegar o sangue. Ai, ai.
O Ricardo disse que vai deixar eu dormir sozinha. Gente, vou pegar um pouquinho de sangue vermelho e vou colocar bem no dente. Pra isso eu vou deitar ele só um pouquinho, agora ele volta. Pera aí, amor, que eu vou pôr o sangue preto. Esse sangue é da Slug, tá? Aí a gente reza pra sair do dente dele depois. Nossa foto inspiração foi essa que eu tirei lá do Google. Beleza? O que você passou no dente antes do sangue? Tinta, uma misturinha de tinta. E agora eu vou tirar o zoom pra vocês verem. Tem que mostrar seu dente. Tem que ver os comentários pra me rir um pouco. Com cola, Vitória! Maquiagem do It que eu trouxe pra vocês. Espero que tenham gostado muito. Eu queria trazer ela mais preparada, mas o que acharam, meninas? Mostra os dentes, amor. Fica parecendo dente podre. Sangue de Jesus tem poder, Jesus. Ficou assustador. Espero que vocês tenham gostado muito. Se gostou, compartilha. Já segue no Instagram, que é Sarita com 2T.rocha. Ai, que medo. Ai, ai. Parabéns pelo trabalho. Obrigada, gente. Meu filho disse que ficou igualzinho. Faz a mesma cara, amor. Peraí. Mas não dá. Eu vou botar esse negócio mais perto. Porque não dá pra ver a coisa. Obrigada, meninas! A boca, na verdade, é mais embaixo, assim, é mais fina aqui. É assim, ó. Aí por isso que eu puxei a sua pra baixo. Sim. Tipo de biquinho. Senhora, olha pra mim. A sua, deixa eu ver direito. Ai. Deu medo, Amel. Tenho medo, mas ficou sinistra. Chega, arrepiei. Muito bom, então ficou do jeito que a gente queria. Arrasou, ficou top. Pelo amor de Deus, chega assim aqui não, vou assustar. Vou chegar aí de zumbi. Casal top, obrigada, gente. Bora dormir, né? Assim, um soninho bem bonitinho. Todo mundo vai conseguir dormir, ninguém vai sonhar com nada. E amanhã tem mais aqui na página, tá bom? Obrigada, Kelly. Mel, obrigada. Ó, a maquiagem que eu fiz, essa minha, tá rolando sorteio. É uma live antes dessa, tá bom? Então tá rolando sorteio lá. Todo mundo participando. Só compartilhar aquela live anterior. Tem que dormir cada um numa cama. Nada, a gente vai tirar isso aqui tudo hoje ainda. Também amo você, Mel. Obrigada, Núbia. Ah, gente, eu tô bonitinha, nem bem, ó.
Obrigada, Jesse. Amanhã quer todo mundo aqui, hein? Vai rolar algumas durante o dia também. Faz você de Arlequina e ele de Coringa. Vou fazer. Só que eu acho que vou fazer no final de semana, que aí dá pra gente sair e tirar umas fotos bem legais. Lá no beco da... Como é que é o nome? Codorna. Lá no beco da Codorna. Lá tem uns lugares massa pra tirar foto. Fui, beijo, beijo, beijo. Boa noite.